E da próxima vez vou bater mais. Papai, já chegou a baleia de óculos. Satanás, venha cá, Satanás. Papai, papai, paizinho lindo, meu amor, papai. Ah, perdão, eu me enganei de casa. Satanás, onde se escondeu? Ai, ai! Olha, seu animal selvagem! Velho pançudo! Quero ver outra vez seus olhinhos de noite serena. O que está acontecendo? Toma! Pra aprender a não morder sua dona, viu?